Portanto, nós estamos a fazer um investimento para promover esta solução de Santarém, porque há projetos que uma vez na vida é que nos aparecem à frente. E é a possibilidade de esta região ter um aeroporto, claro que temos que nos empenhar, temos que investir, e isto, como está a dizer, é um investimento que nós estamos a fazer, conjuntamente com outras autarquias, para que haja a promoção desta solução. Hoje quero agradecer não só aos autarcas que aqui estiveram, ver aqui presentes de Câmara, como eu disse, de vários distritos, distrito de Santarém, como não podia deixar de ser, distrito de Leiria, distrito de Lisboa, Castelo Branco, Porto Alegre, portanto Leiria, tivemos aqui vários autarcas da Guarda, tiveram aqui autarcas vice-presidente da Câmara da Guarda, que tiveram aqui a demonstrar que este é um projeto que une Portugal, tem uma zona, a zona centro, sente-se representada por um projeto que traz coesão territorial ao nosso país. Mas também tiveram aqui empresários destas regiões, porque nós também quisemos, combinado com os autarcas, quisemos que tivessem aqui vários empresários também para poderem conhecer, poderem falar sobre este projeto. Achamos que isso é muito, muito, muito relevante. E depois também passar para a opinião pública, e nós vimos neste processo, é um processo com mais de 5 décadas, vimos que havia problemas, muitas vezes, alguns autarcas não quererem, outros não gostavam da solução A e pediam processos contra nós. Aqui estamos unidos para nesta solução. Hoje assinámos os 4 municípios, Santarém, a Gulgã, a Torres Novas e Alcarina, assinámos um protocolo em que nos comprometemos a estudar já a futura cidade aeroportuária dentro daquilo que é os nossos planos diretores municipais, e termos aqui soluções que possam já ser antecipadas para que percebam efetivamente que estamos todos unidos e já estamos a trabalhar para esta solução que queremos bastante. Temos a mais-valia da localização, temos a proximidade, como foi aqui referido pelo Engenheiro Carlos Brazão, de termos a proximidade à linha do Norte, termos a A1, também a 400 metros da localização do projeto, termos a A15, a A13, a A23, portanto, toda esta conjugação, como é muitas vezes dito, parece que aquele espaço está mesmo a pedir que ali nasça um aeroporto. E isso para nós é visto como uma mais-valia. Percebemos que a Comissão Técnica Independente agora apareceu com mais propostas, mas eu acho que mesmo essas propostas vêm dar aqui de alguma maneira até reforçar aquilo que é o nosso projeto de Santarém, o projeto desta região alargada. Agradecer aos autarcas que estiveram aqui hoje connosco, as CIMs, representantes de diversas comunidades intermunicipais que estiveram, portanto, está-se a perceber que isto é um projeto que tem tração, que não é um projeto de um concelho, é um projeto de muito, vários concelhos, várias CIMs, várias regiões. Ontem falei com o presidente de Castelo Branco, que estava a dizer que ia fazer uma ação de promoção do aeroporto lá. A Guarda também está a falar, quer dizer, nós percebemos que tem uma atração muito grande este projeto, e isso para nós é motivo de satisfação. E estou a dizer, o município de Santarém está a investir claramente para que se dê a conhecer este projeto cada vez mais, que este projeto possa ser conhecido pelos portugueses. E uma outra coisa que se fala muito numa altura em que nós vemos o nosso país com dificuldades nas escolas, nos centros de saúde, naquilo que é os hospitais, com tanta dificuldade, porque percebe-se que o Estado não tem dinheiro para fazer face a isso tudo, a ver um investimento privado que diz, olha, nós estamos aqui e nós assumimos essa necessidade identificada, que é a falta de capacidade aeroportuária no nosso país. Também acho que isso para os contribuintes portugueses, perceber que isto é um projeto que é privado, acho que também de alguma maneira dá alguma tranquilidade sobre aquilo que se faz. E como algumas pessoas aqui disseram, justamente o privado ainda vai esmiuçar mais tudo aquilo que é, e se avança é porque está capacitado para fazer, quer fazer, e isso a nós também é importante. Sabemos que temos aqui o Grupo Barraqueiro, que está desde há muito tempo a trabalhar com isso. Há outros parceiros que também trabalham com eles, e isso dá também aqui uma sustentabilidade a este projeto, que achamos que para nós é fundamental. E depois aquilo que, estando presidente da Câmara Municipal de Santarém, com os meus colegas, e nomeadamente, como disse, que nós estes 4 temos trabalhado muito, porque quem conhece o território sabe que isto é numa freguesia de São Vicente do Paúl e próximo também de Casével, mas a distância da Gulgã, Torres Novas e Alcarina, os três estão mais perto até do que propriamente Santarém, e daí nós estamos a trabalhar isto em conjunto, os 4, para que as pessoas percebam que é os 4, não é Santarém, mas se fosse mais era a mesma maneira.
maneira. Estamos a trabalhar os quatro com as nossas CIMs, com outras CIMs, para que seja uma realidade este projeto. Nós acreditamos muito que Santarém é a solução que há muitos anos Portugal necessita. Há uma coisa que nós já estamos a antecipar. A assinatura desse protocolo, quando assinamos aqui os quatro, é já estamos a trabalhar para minimizar a tudo isso. Mas isso seja onde for construído um aeroporto, claro que, como devem perceber, isso traz muitas questões que é de crescimento e teremos que alguma, ninguém sabe que as obras acabam por importar, mas também aquilo na Amazônia que não é densamente povoada, não tem assim tanta gente que acaba por ter grandes produções. Mas depois também há uma coisa, hoje eu também saio daqui com mais alguns argumentos que eu acho que é importante de referir, ouvimos uma dos intervenientes a dizer que se calhar aquilo que se fala hoje muito em Portugal da questão da falta de habitação, até projetos como este podem de alguma maneira resolver isto. Porquê? Porque se vamos mais uma vez fazer na área pequena de Lisboa, vai aumentar ainda mais a especulação imobiliária, vai mais aumentar a saturação, os preços ainda vão aumentar mais naquela região, ou seja, e aqui não há incentivo para fazer e aqui ninguém quer vir, mas também não há coisa, quer dizer, isto pode equilibrar o país, e a questão da coesão territorial acho que é o mais importante que nós temos neste nosso projeto, eu chamo-lhe nosso porque sentimos todos, e vá de ver os outros presentes de Câmara, o nosso projeto da região. Eu sinceramente não estava à espera que viesse ainda mais projetos, ainda por cima estaria a dizer que queríamos, se quem tivesse lembrar mais algum que diga, eu acho que as coisas são avaliadas, mas também é uma coisa que tem que tranquilizar todos, é que se fosse claramente que a própria Comissão, e eu sou Presidente da Comissão, partidário, disse uma coisa que é, os 5 projetos que saem da Comissão, quer dizer, saem da resolução do Conselho dos Ministros, têm que ir até ao fim, quer dizer, agora no final de Abril há projetos que vão já cair, que estão a ser colocados, há Presidentes de Câmara que disseram. Eu também estou curioso, no dia 27 de Abril, eu sei que quando autarca, e nós que estamos aqui hoje assinamos este protocolo, sabemos que o projeto de Santarém não vai cair já em Abril. Mas muitos destes, se calhar, agora estão a ganhar agora, se calhar, alguma força, se calhar alguns deles vão já cair daqui a um mês. E, portanto, e nós temos a garantia que Santarém não irá cair, porque como é resulta da resolução do Conselho de Ministros, tem que ir até ao fim, tem que ser analisados e tem que estar analisados na proposta final a apresentar ao Governo no final deste ano.